Tá com mais um vídeo aqui e eu vou estar jogando só o Night pra vocês. Vamos tirar uma pra ele? Não, tá. Não. Não. Não tem jeito de usar. Aumentar a quantidade de bolas de sim. Não tem. Não. Thank you.
As balas de impacto criado. Pegue uma arma aí. Não. Sí.
Sono sulla pochetti. Obter energia sempre que faça uma demonstração. Chance de ganhar uma boa vida depois de matar um inimigo. I'm going to go to the next one.